Eu acho que a Maju é uma ótima repórter, né? E a gente tem que ter um entendimento quando você está na função errada. E eu, sem dúvida alguma, eu acho que a Maju está na função errada de apresentadora. E todo mundo falando assim: "Ah, porque ela é a nova Glória Maria". Para. Não, para. Sim. Para com isso, gente. Para com isso. Glória Maria, olha, tá anos luz de Maju Coutinho, viu? Anos luz. A Glória Maria sabia o que estava fazendo, Glória Maria era entendida nos assuntos, Glória Maria era tinha um sabor-fé, sabe? Tinha uma coisa diferentona que a gente gostava de assistir. Agora, comparar Maju Coutinho com Glória Maria, me desculpa, não tem condições. Não tem como vai ser difícil encontrar outra Glória Maria, né? A gente sabe que ninguém é insubstituível, eu sei disso. Mas, gente, vai ser difícil ter uma outra Glória Maria.